Estamos prontos? Estamos prontos? Estamos. Já rolou um ready check aqui para os players. O Don't Panic está pronto. Eu estou pronto. O Denis está pronto? O Denis está pronto. A produção também está pronta. Está todo mundo pronto. Sim. Então partiu. Bora para o jogo e vem na minha apresentação. Começando embaixo à esquerda, jogando de terreno vermelho. Quem a gente acompanha é o jogador Lucks. Em cima à direita, jogando de Protoss azul. Quem a gente acompanha é o nosso Brazuca. Don't panic! E aí? Eu tô vendo agora da galera morrendo no chat. No chat, é. Eu também tô a mesma coisa. Sim. Foi pra eles muito agora, o lance da segunda janta. Muito vocês bom, são umas gracinhas, hein? Tá contigo a câmera, Eduardo Maciel. Fala um pouquinho pra gente aqui sobre esse matchup, sobre Don't Panic contra Lucks, a possibilidade que tem aí o nosso brasileiro de se classificar, é claro, pra fase de grupos, né? Se ele ganhar essa melhor de três. E é possível aí, a grande probabilidade disso acontecer. Sim, sim. O Don't Panic tem que ficar ligado com uma cacada mesmo. Como adversário é tecnicamente pior do que ele, acredito que ele tem que ficar ligado nos pontos cegos da base dele, né? Nesse cantinho onde colocou a fábrica. O Terrano gosta de vir realmente com essa estratégia. Ou até mesmo passar com o trabalhador, né? Vir cedo com o trabalhador, passar e fazer alguma construção dentro da própria base. Então ele tem que ter esse controle, proteger bem a expansão natural e... Esse ponto que eu sempre pego aqui, que é com relação à entrada da expansão natural, ela é muito grande. Então, o Terrano, ele pode ir ali, incomodar bastante, fazer essa pressão. Então, ele, cuidando desses pontos iniciais, indo pro mid late game, tá na mão dele. Enquanto isso, a gente vê o primeiro exterminador saindo aqui pro jogador, Loki saindo. Nesse momento, o Don't Panic vai fazendo o seu primeiro Fanáticos. E núcleo cibernético saindo para ele também. Vai descendo agora com o VCE, o jogador Lucks, depois de dar uma passeada pela base de Protoss, ele tem bastante informação ali, sabe bastante do que se trata, as intenções do Don't Panic, que na verdade ele sabe principalmente do gás. Vamos ver como vai se sair aqui o jogador Terrano. A diferença que eu vejo dessa estratégia para o jogador Terrano aqui, porque o Jarp fez no jogo passado, é que ele continuou a coleta de gás. O Jarp não, o Jarp que ele fez, ele tirou dois trabalhadores do gás e aí fez a expansão um pouco mais rápida e fez os quartéis adicionais mais rápidos também. Então esse exterminador que só serve mesmo para fazer o reconhecimento, não compromete em nada o jogo Protoss. E o Don't Panic aqui, tirando a expansão dele, que inclusive está mais rápido que a do Terrano. O exterminador vem pela esquerda aqui, o jogador Terrano vai inclusive procurar alguma coisa que tenha sido escondida pelo Don't Panic. Obviamente não vai encontrar nada, mas é sempre bom dar uma passeadinha, sempre bom garantir. E detalhe, né? A gente sempre fala da fama que o Don't Panic tem, e isso deve ter chegado até o Lucks, né? Obviamente, ele deve ter em consideração. Alguém deve ter chegado para ele e falou assim, ó, esse Don't Panic aí só xisa. É. Fica preparado aí, se defende que ele só xisa. Isso é bom, realmente é bom. É como o Barbo falou, daí tu tem um leque maior de estratégia que tu possa utilizar e tu pega o adversário despreparado para o que tu possa fazer. Então sempre é bom isso. Vem pela esquerda aqui o jogador Lucks. Na expansão natural a gente vê ali, inclusive, o comando orbital sendo transformado. Quatro soldados já compõem a casa-mata.
bem tranquilo esse início de jogo. Olha que interessante. Saindo tanque de cerco pro jogador terrano. Ele fez a fábrica rápida, né? Fez a fábrica, até achei que ele ia pro 1-1-1, né? O quartel, fábrica e estaleiro, uhum, para fazer aquele harass, aqueles ataques comuns que se faz contra Protoss, mas ele tá fazendo tanque de cerco. E eu vejo o Terrano fazendo tanque de cerco contra Protoss justamente quando ele vai uma estratégia econômica mais ousada. Ou a comando orbital primeiro, ou ele pega e utiliza para ir para um all-in, né, de duas bases. Vamos ver se essa é a ideia do jogador Locks. Sai aqui da Casa Mata, vem agora com alguns VCS e o tanque de cerco para uma agressão inicial do Locks. Que louco! Que coisa de louco! Lembrando que o núcleo da Nave Mãe já tá ali. Isso tem cara de coisa do Wings of Liberty, né? Não tô vendo isso. Não, mas mesmo assim, não é. Não, mas nossa, mesmo e assim. E eu vou dizer o seguinte: o Don't Pain, eu não sei se ele chegou a ver. Agora ele viu os soldados vindo. Mas aquela vez. Não, ele chegou a ver. Só que isso é interessante, isso aqui que o Locke tá fazendo, porque é como eu falei, ele tem que inventar alguma coisa diferente, alguma coisa que o adversário não tá esperando. E talvez foi com isso que ele pegou o jogador Ghoul desprevenido. É, e olha o que ele tá fazendo aqui, tá fazendo três casas a mata, ele vai fechar o adversário em duas bases, ele não vai deixar o Protoss sair. Eu vi uma estratégia dessas sendo utilizada pelo MVP contra o MC. E o MVP, ele fez isso e prendeu o adversário na base, e aí o cara ficou nas bases e não conseguiu sair. O problema é que o Don't Panic já viu, tem muito tempo isso, e como ele não tem pilar fora, o que, que ele fez? Tá construindo aqui, tá produzindo uma prisma de dobra para realmente resolver essa situação. Nossa, cara, tá fazendo um paredão de casamata aqui, o Locks, ele vai avançar de casamata em casamata, é tipo um leapfrog de casamata ele vai fazer aqui. Nossa, mas isso é bom para ele, hein? Isso é muito bom. É, só que é o seguinte, né? Já saiu a prisma e ele não tem nenhuma defesa estática lá. Então, dois fanáticos vão fazer um terror lá, né? É, isso é interessante também. Don't Panic, ele tá bem ligado nessa questão. Já tá tirando o Colosso ali, tá mais rápido possível para segurar a defesa dele. O problema aqui, moço, que eu tô vendo é que já tem muita casa-mata. Olha isso. E tem tanque de cerco. E tem tanque de cerco e tem torre de míssil. Então é o seguinte, não dá para avançar muito com os colossos. Uma pena que o número de tanques aqui já não aumentou. Se tivesse mais uns dois, eu ficaria mais preocupado. Mas tá vindo o contra-ataque aqui, Pedro. Olha o drop. Olha o drop. O Spenek tá armando aqui o drop, né? Ele não transdobrou a galera ainda. Vamos ver se ele vai transdobrar dentro. Como o Barba comentou, o jogador terrano não tem muita unidade na defesa. Tem agora uns soldadinhos ali. E agora já foi, olha lá, os fanáticos. Transdobrou três aqui. Os soldados vão chegar perto e começar a defender. Os ECS estão fazendo a frente. Os fanáticos vão brigando. Nossa. Matando muita coisa aqui. O jogador do Spenek, nossa, cara, que chacina. Com apenas três fanáticos, ele praticamente limpou a linha de minério. Nossa, cara! 12 trabalhadores. E tá indo pra principal, Vamos ver se vai dropar. Não, resolveu sair. Acho que deveria. Valeria um dropzinho ali, porque três fanáticos... Ele tem minério. E ele tem minério, né? Ele tinha minério. Ele poderia fazer mais um... Aproveitar um pouco mais, abusar um pouco mais isso. Porque agora ele fez o Locks ficar preocupado. E olha a quantidade de casamatos só aumentando o número. Nossa senhora, sim, que maluco. É, maluco esse negócio aí. Tá parecendo um jogo do arcade isso, né? Sim. Casamata Madness. Casamata Madness. E agora é o seguinte, o Mosca. Realmente ele deveria ter utilizado ali o drop, porque agora já tem defesa estática, tanto na natural, que já tem a mina viúva ali e pode vir as unidades a mais, tanto que já tem aqui o soldado demolidor já dentro da principal. Um grupinho interessante pra segurar qualquer tipo de drop. E o legal é que ele tira uma terceira por trás. Cara, eu tô achando bem interessante esse jogo do Locks. Se tu pega que nem o Ghoul, que não tava preparado pra jogar contra uma... Não tava treinado, o cara realmente vai ficar sem resposta. O Don't Panic ainda já tá até tentando, fazendo esse drop, tentando atacar de um lado, do outro, achar uma resposta. Mas se tu pega o cara... Torre sensorial ali, né? Torre sensorial saindo muito ali. Muito bacana. Vou dizer que é muito bacana, sim, esse jogo do Locks. Não, já ele vai vender umas duas, três casamatas e fazer uma PF aí. Fica vendo. Vai botar uma fortaleza planetária aí. Com certeza. Ah, cara, muita chance disso acontecer.
O grande problema aqui pro Dante Pennick é o seguinte, a terceira dele fica cada vez mais atrasada, né? Não sai, não tem como sair uma terceira base, a não ser que ele faça ninja. E a terceira do Terrano tá saindo. O problema vai começar pro lado do jogador Dante Pennick quando essa terceira estabilizar. Gostei. Aqui. Gostei do que o Dante Pennick fez. Ele tirou uma sonda da base principal e eu acharia interessante ele pegar uma expansão lá embaixo, ou pegar na dourada do Terrano. É, ou aqui, olha. É, tipo, opa, expandi ali. Opa, é terceira, opa, né? Tem mais uma expansão no jogo, tu achou que eu tava trancado. E eu acho que é o que ele vai... Nossa, ele tá fazendo um Nexus ali, por quê? Cara, boa pergunta. Esse Nexus aí do ladinho... Ele tá se preparando pra uma troca de base? Ah, eu sei o que ele vai fazer. Eles ele vão vai usar a convocação em massa. É, convocação em massa pra tirar as unidades dali. Interessante a jogada. Só que ele deve ficar pronto... É, porque o que eu tô entendendo é o seguinte, ele vai pegar e não vai atacar pela frente, ele vai atacar por trás e vai dar de cara primeiro com os tanques de cerco e não com as casamatas. E tá correto. E ele tem a visão, com certeza, ele tem a visão, ali a vigia, ele tem a visão disso. E agora ele faz um ataque com mais alguns fanáticos ali na terceira base do Terrano. Isso tá incomodando muito o Terrano, isso tá sendo muito efetivo. Tá ganhando bastante tempo e já podia ter torre de míssil, né, pelo Terrano ali, tem... cara, ali. Ó... Tá ficando pronto o Nexus, hein, galera? Olha aí, o bagulho tá ficando louco, hein? Agora ele tem que começar a mover esse núcleo da nave mãe pra lá. E vai ser muito interessante essa jogada. Muito interessante. É o equivalente Protoss do Nidus, né, que ele vai fazer. E vai chegando agora o jogador Don't Panic, vem com os fanáticos agora, pondo pressão. Locke tá sentindo o ataque, tá sentindo que tá sendo harassado. Talvez esteja, inclusive, se sentindo na vantagem na partida, enquanto o Don't Panic se acerta, ele tem... Olha, cara, é muito colosso, hein? Ele já tem 5 colossos ali em posição, acho que 6, na verdade. Deixa eu botar aqui na telinha. 6 colossos, exatamente, com 2 de aprimoramento de ataque. E deu a volta no mundo aqui. Fez o teleporte. Não vai nem lutar, cara. Eu achei que ele ia ali pegar os tanques por trás. Agora, o que aconteceu? Vai pra cima do adversário e vai tentar finalizar a partida. Porque grande parte do exército terrano tá lá na frente. E até voltar não vai dar muito certo. A maior parte é absoluta. Chega a hora do Don't Panic, negou ali, ele perdeu a prisão de dobra. O jogador terrano só tem casamata, vai negar todo mundo. Aqui vai fugir da casamata. Vem pra cima o jogador Don't Panic. Troca de bases começando a rolar aqui. Don't Panic tem translação nos tormentos. Vai tentando dar a volta. Põe pressão aqui na expansão natural. Tem poucos soldados, se a gente fosse ver aqui. Tá na dúvida o jogador. Locke está preso pelas próprias casamatas, não consegue se defender. Sobe a rampa. Ele não sabe o que fazer. Tá totalmente na dúvida o jogador Locks. Don't Panic se aproxima. Chegou com os colossos. Nossa! Incineração total rolando aqui no pezinho da rampa. Don't Panic, se quiser, pode até voltar para não perder a base. Mas ele vai insistir no ataque. Vem com os tormentos com translação. Não quer deixar o jogador terrano flutuar. Fazendo completamente a rapa. O jogador Don't Panic abrindo muito bem a série. Eliminando aqui o comando orbital do jogador terrano. Que tenta fugir para longe. Põe já em chamas esse comando orbital. Jogador terrano entrando também, causando o máximo de dano possível. Uma troca de bases muito emocionante. Convocação em massa. E chega agora a Armada Dourada, rapaz. E é Colosso e a Guerra dos Mundos. Defende a base principal do Antipanic. Nossa, acabou. E agora é só empurrar de volta, né? Empurrar de volta. Nossa, porque é o seguinte. O terrano não tava. Sabe o que aconteceu ali? O Locke ficou totalmente sem reação. Ele não esperava isso que o Antipanic fez. Ele devia estar com uma cara tipo assim, what the fuck, o que aconteceu aqui? E agora, meu amigo, aquele abraço. Don't Panic, translação ofensiva, grudou nos tanques ali, os colossos vão chegando, chegam perto ali, inclusive das unidades terranas, as vikings vão tentando levar os colossos, dois colossos caem nessa brincadeira, mas a troca favorece sempre o Don't Panic, o Elblade! E a vitória do jogador Brazuca, rapaz! 1-0, tá chegando na qualificação, tá chegando! Boa, boa. Cara, e o interessante, foi muito engraçado. Vai falar, pode falar. Não, foi muito engraçado, porque, tipo, ele não tava esperando isso. Porque eu fico imaginando que o Gun, na partida deles, ele deve ter tentado quebrar a frente, entendeu? E tentado sair, não conseguiu e perdeu o jogo. Já nessa partida, o Don't Panic achou uma outra solução e o Locks não tava esperando isso. Tanto que ele ficou tipo assim, tá, e agora o que eu faço no jogo? É pra mim defender, é pra mim atacar. Aí quando ele foi tentar atacar as casamatas, não deixaram ele passar. Foi muito engraçado aquilo ali. A situação que o jogador Terrantes colocou foi muito engraçado. Olha, Don't Panic que mandou muito, cara. Só digo isso. O que atrasou muito a troca de base pro lado Terrano
foi justamente quando ele foi invadir a expansão natural do Protoss, do Dodge Panic, e não conseguiu porque as casas do mata trancaram ele. Sim. As unidades ficaram dando volta, foram lá na terceira, né, onde seria a terceira do Dodge Panic, e aí quando vê, ele não conseguiu invadir. Porque é o seguinte, se ele invade no momento certo, que ele deveria, ele snipa a Nexus, invade a principal, e aí consegue tirar a principal, e aí o Dodge Panic não consegue voltar. E vou dizer uma coisa, a mensagem no chat, ela resume tudo. É muito ruê para um jogo só. Sim. Eu achei bacana, eu gostei desse jogo. Foi muito bom. Foi legal. Cara, foi um a resposta do Dodge Panic foi Dodge Panic, perfeito. Exatamente, Barba. A resposta que o Dodge Panic achou durante o jogo para se livrar daquela situação foi muito bacana, foi muito legal. Ele poderia simplesmente ir pela frente ou tentar derrubar os tanques e tal. E não, ele resolveu, vou fazer um contra-ataque com uma Nexus fora da base. Muito bom. E deixa eu perguntar uma coisa pra vocês, meninos. Vocês acham que tem chance do Locks virar essa brincadeira? Eu acredito que não. Porque eu até diria ainda que o Don't Depend tem que pegar e meter um X nele agora. Tipo... Ah, cara, agora tu fez casa mata em mim, agora tu vai ter o teu troco, fazer um Blink Stalker, alguma coisa assim, e eliminar com o Locks do jogo. Eu tô sentindo falta dos queijos, eu tô com uma abstinência de ver o Don't Panic fazendo um queijão, fazendo um rush de imortal com sentinela, né? Aquele queijo moleque, aquele queijo da alegria, aquele queijo de várzea. Mas eu ainda vou dizer mais uma coisa, vou adicionar mais uma coisa nessa partida. E eu já tenho meu voto pronto, que essa daí é uma partida pro top 5 das Copa América. Eu já escrevi aqui. Tá no papel já. Essa jogada do Don't Panic que é legítima jogada que merece ir para um top 5, que foi muito bem pensada essa resposta. Vocês também acham isso, pessoal? Cara, manda no Twitter aí pra gente. Queremos saber a opinião de vocês. Diga lá, Barba. Manda lá, quero a jogada do Don't Panic no top 5. Já vai pedindo, galera. E vale a pena mesmo, porque a resposta dele foi perfeita. Até se ele tentasse buscar uma terceira base ali, obviamente, já estava muito atrasado, né? Acho que o único momento que ele deixou escapar ali na partida foi aquela hora que ele dropou, né? Atacou a terceira, atacou na natural e poderia ter atacado a principal. Na verdade, ele passou direto pela natural e não atacou a principal, tendo muito minério sobrando. Cara, três fanáticos, que aquela hora eu comentei, cara, se ele largar dois, três fanáticos ali, ele vai fazer um estrago. E se ele tivesse feito também na principal, antes de ter aquela defesa estática do Terrano, nossa, teria sido muito melhor. A partida talvez teria acabado muito antes do que acabou agora. Mas parabéns, cara, respondeu de forma perfeita. É engraçada. Sim, o Terrano ficou sem reação. Com certeza. Eu gostei. E só no aguardo aqui da próxima partida. Vai ser estação de habitação. No caso, estação de habilitação, tradução em português. Uma tradução criativa. E vamos entrando aqui nesse momento, chamando o Don't Panic. Pessoal, se vocês puderem entrar no jogo e sugerir o nosso adversário, eu vou tentar caçar ele aqui na lista também. Não o vejo. Eu vou sugerir, eu achei ele aqui. Boa, muito obrigado. Deixa eu só entrar na partida. Denis, cadê você? Ah, tá aqui. Denis já tá lá. Rapaz, eu... Oi. Oi, Pedro. Opa, sugeriu. Ah, legal. Partiu. Falar que o Mosca já tinha sugerido, hein? Ninja, né, cara? Ninja, rápido. O Mosca, não, ele sugere, mas não avisa que sugeriu, né? Aí fica o Barba tentando catar o cara pra sugerir. Legal. Aquele amigão, né? Viu, Barba? Teu brother aí, da tua região aí. Teu brotherzão. Depois que ele contou a historinha da segunda janta ali, ao vivo, tava vendo tudo. Agora na live, tava vendo tudo. É trocação, cada um por si. Só um segundo, pessoal. Vamos ver se tá tudo certo aqui.
Ok, só avisar a administração, né, que a gente criou para não ficar tudo torto. Vocês estão prontos, meninos? Pronto. Estação de habilitação, vamos nessa, galera. Partiu! Começando em cima à esquerda, jogando de Protoss azul, o nosso Brazuca Don't Panic! Em cima à direita, jogando de Terrano vermelho, o nome dele é Lockers! E aqui, pessoal, eu não sei se vocês já se ligaram, mas é Brasil e Argentina. Então, assim, é catimba pura o negócio. Catimba pura. Mais catimbento do que aquele jogo passado, ele acho que não tem. É, eu tô dando inclusive a letra aí pra galera. Por que que aconteceu aquilo que aconteceu, né? Por que que rolou tanta catimba? Tá explicado. E um comentário rápido ali que eu vi no chat enquanto o mapa carregava é o seguinte: o maior tease, comentário do Sephiroth, maior tease que um teaser pode fazer é jogar macro. Comentários, hein, Skalai? Tô pensando aqui nessa frase profunda. O Barba morreu ali, aparentemente. É, não é tease, né? É. É mind game. É mind game. É o rei do mind game, né? Don't Panic é o rei do mind game. Foi cercado ali, fez um nexozinho pela direita. E tá ficando pronto aqui o quartel. Pessoal, eu falei que o Barba não morreu porque vocês não viram a câmera dele que a gente tá em game aqui, mas o Barba, ele deu um dive, assim, ele caiu de cabeça no teclado por um tempo e voltou ao mundo dos vivos. Dive. Bom, bora lá, vamos ver o que o Locks vai fazer nessa partida, se ele vai fazer alguma coisa criativa de novo, alguma coisa diferente, como ele fez na outra, ou se ele vai seguir um jogo mais padrão. Padrão, eu entendi. Eu queria ver coisa maluca de novo. A abertura, essa abertura aí com o Exterminador, ela é muito completamente comum aqui no confronto. A diferença é que depois dos 50 de gás adicional, né, ao Exterminador, ele continua coletando gás. O normal é a gente ver o Terrano tirar alguns trabalhadores do gás, dois pelo menos, e aí faz o reator, faz expansão e tudo mais. Ele continua a coleta aqui. Isso, muitas vezes, é um indicativo de uma fábrica rápida para ficar aquele haraz de um quartel, uma fábrica e um estaleiro. Eduardo Maciel, Denis Calai, público respeitável que nos assiste. Olha que beleza aqui embaixo, rapaz. Olha a sondinha, olha o pilar de proximidade. E olha o VCE vindo reconhecer isso. O não vai subir ali, hein? Não vai. Pior que não vai. Nossa, o que esse cara tá fazendo? Demite. Não, tá demitido. You're fired. Esse exterminador tá demitido e... Tá comprado esse exterminador, né? Comprado pelo Brasil. Não vai ter Copa, né? Nossa. Ah, e são lugares importantes. Eu vou... Aqui, ó. Aqui... E aqui é sempre importante escoltar. Ali tá, até vai. Mas esses lugares ele tem que passar ali. Vamos ver se ele vai encontrar alguma coisa. E, ó... Um detalhe, né? Tinham falado pra ele que ele era teaseiro, não fez tease até agora, e parece que tá comprando, mas o Don't Panic tá agredindo com Fanáticos e com Tormento, a Casamata é cancelada completamente. Nossa, cara, olha o desespero dos blocos! Don't Panic não deu nem tempo de ele utilizar a central de robótica ainda pra agredir, conseguiu fazer ele perder um tempasso de mineração aqui, o jogador Locks pegou o Fanáticos no meio do caminho, é verdade. Nossa, ele cancelou a expansão? Ele cancelou a expansão, se sentiu completamente agredido aqui, o jogador Locks. E diga lá, Denis. É porque atrasou. Cancelou a expansão. Tirou a Casamata lá e agora vai jogar na defensiva. Será que ele sentiu que seria algum tease? Ele viu o pilar ali.
Agora ele viu esse pilar de proximidade, mas ele ainda não viu... O pilar da pilar parrudo. É, o imortal. Isso ele não tem informação ainda. É, ele não sabe o que vem. Mas ele escoltou a base do adversário. Ele escoltou a base do adversário. Ele viu a base do adversário, que viu os... O gás, né, cara? Ele viu os portais e os gás. Aí o cara fala, pô, o que esse cara vai aprontar, né? Aquele monte de gás ali, o cara jogando de uma base só. É, o problema é o seguinte, ele perdeu 4 trabalhadores naquela brincadeira, tá com 16 enquanto o adversário tá com 21. Então, mesmo que ele segure o ataque, não é garantia de vitória, porque às vezes tem aquele lance, né? Ah, defendi o Tizita, ganha a partida. Não é o caso aqui. Pois é, mas eu acho que ele reagiu demais, tipo... não sei como é que eu vou dizer, Termina a expansão... Ele se estendeu, na verdade. Reação exagerada, né? Exagerou na reação. É. Isso, exato. Termina a expansão e levanta ela. Nossa, 2 imortais ali já. Vão derrubar aquela casa-mata como se não fosse nada. É, justamente, ainda mais se usar a sentinela. Tinha que ter mais trabalhador, inclusive na frente da casa-mata. Ficou do guardião adiantando a sentinela. Olha só a sentinela tancando o dano da galera aqui. Os VCS não conseguiram reparar a casa-mata. Os imortais vão metralhando a galera. Mais sentinela tancando. Do ladinho direito, um campo de força ali pra dar uma dividida na moçada. Enquanto o jogador Loki está completamente atrapalhado. Não tem jeito e mais um jogo rápido. É o Well Play!